Enigma do Oriente. Bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. A resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário, tá bom? São 5 perguntas respondidas via gravação de áudio. Eu sou Igor Silva, esse é o canal Enigma do Oriente. O nosso tema de hoje é Revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida. Dona Maria Padilha vai fazer 3 revelações para você. Vamos ver aqui o que vem na sua vida com as revelações da Dona Maria Padilha. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho para toda vez que eu colocar um vídeo, você seja notificado, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Bom, opção 1 é o baralhinho marrom. Opção 2 é o baralhinho roxo. Opção 3 é o baralhinho azul. Opção 4 é o baralhinho branco. Você vai mentalizar a sua vida com fé. Você vai realmente colocar toda a sua vibração aí. E vamos ver quais são as 3 revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida no dia de hoje. Canal Enigma do Oriente. Para quem escolheu o baralhinho da cor marrom, primeira revelação da Dona Maria Padilha para você do baralhinho marrom. Mentaliza a sua vida e vamos ver o que a Dona Maria Padilha vai trazer para você aqui, pessoal. Canal Enigma do Oriente. Salve, Dona Maria Padilha. Quais são as 3 revelações dos meus queridos, das minhas queridas? Primeira revelação, pessoal. Presta atenção. Dona Maria Padilha falando que você não está vivenciando a sua vida amorosa, colhendo frutos, porque tem sim magia na sua vida. Tem alguma coisa travando seus caminhos. Dona Maria Padilha vem confirmando aqui. Aqui a energia que está na sua vida está impedindo que você viva a história de amor com alguém que você já conhece. Uma pessoa que já tem amor por você enraizado, ou até que você já teve uma família. Existe uma energia de feitiço aqui travando o caminho de vocês. É o que a Dona Maria Padilha fala. Por isso você tem que fazer alguma coisa para que você tenha novidade. Primeira revelação que a Dona Maria Padilha manda te dizer isso. Segunda revelação da Dona Maria Padilha. Bom, a Dona Maria Padilha vem confirmando aqui o que eu acabei de falar, tá, pessoal? Uma pessoa falsa atrapalhou seus caminhos na área amorosa. Uma pessoa se meteu entre vocês e estragou sua vida amorosa através de feitiço. Uma pessoa falsa. Essa pessoa realmente trouxe empecilhos para sua vida e isso precisa ser consertado. Vamos lá, terceira revelação da Dona Maria Padilha para você. Dona Maria Padilha fala o seguinte para você. Uma nova pessoa chegando na sua vida também. Uma nova oportunidade com uma pessoa nova. Dona Maria Padilha pede para você ser esperta, para você ser ágil. Observar que tem gente querendo você ou vai chegar querendo você. Uma pessoa nova surgindo nos seus caminhos. Mas limpa aquela energia lá, se cuida, pessoal. Vamos se cuidar espiritualmente, que é muito importante. Baralhinho roxo, recado da Dona Maria Padilha para você que escolheu o baralhinho da cor roxa, pessoal. Mentaliza a sua vida aí. Vamos ver qual é o recado da Dona Maria Padilha para quem escolheu o baralhinho da cor roxa. Salve, Dona Maria Padilha. Traz a sua energia para cá, pessoal. Vamos ver que a Dona Maria Padilha, para quem escolheu o baralhinho da cor roxa. Primeiro recado. Dona Maria Padilha fala que uma pessoa que te largou, te deixou, te bloqueou, essa pessoa sente saudade de você,
Se a pessoa quer ter uma estabilidade com você, quer ter um equilíbrio novamente, quer ter uma harmonia. Ou seja, essa pessoa que saiu dos seus caminhos quer voltar para a sua vida. Sente a sua falta, existe aqui um pensamento em você direto. Essa pessoa aqui, ela quer renovar as coisas entre vocês, tá? Essa pessoa sente muita saudade de você aqui e sente a sua energia. Essa pessoa fica pensando demais em você. É uma pessoa que quando está longe, ela quer estar perto, tá? Essa pessoa tem amor por você e vem atrás de você aí para tentar dar uma grande virada nessa situação. Quem está separado, essa pessoa vai tentar voltar para os seus caminhos. É o que a Dona Maria Padilha manda te dizer. Segundo recado da Dona Maria Padilha. Vem encontros aí, tá, pessoal? Vem encontros aí com uma pessoa que você tinha terminado, com uma pessoa que estava sem falar com você. Dona Maria Padilha está revelando isso de novo, está confirmando o primeiro recado ali. Vem encontros amorosos com essa pessoa aí, do seu passado aí. Terceira e última revelação do baralhinho roxo. Dona Maria Padilha fala que seus caminhos estão sendo abertos. Vem um momento de prosperidade, um momento de realização. Vem momentos felizes na sua vida. Maria Padilha está metendo a mão na sua vida. Está te dando a chave na mão para você abrir seus caminhos e concretizar seus objetivos. Quem ama a Dona Maria Padilha, coloque nos comentários aí. Dona Maria Padilha abrindo seus caminhos. Pode ser financeiro, amoroso, espiritual. Está sendo aberto. Viva a Dona Maria Padilha. Se você acha que não está combinando com a sua realidade, faça uma consulta particular. Ou participe da nossa promoção de Eu Respondo às 5 perguntinhas. WhatsApp na tela do vídeo. Opção 3, o baralhinho azul claro, o recado da Dona Maria Padilha. Qual o recado da Dona Maria Padilha agora para você nesse momento? Mentaliza aí, vamos descobrir juntinhos. Qual o recado da Dona Maria Padilha para você? Salve Maria Padilha. Dona Maria Padilha. Primeiro recado que a Dona Maria Padilha manda pro baralhinho azul é o seguinte. Bom, aqui a Maria Padilha manda te dizer o seguinte. Você que se esforçou, você que estudou, você que fez alguma prova, você que fez alguma entrevista de trabalho, vem uma surpresa boa para você aí. Vem a chance de você equilibrar sua vida financeira aí através disso que você fez. Não tenha dúvida. Se você fez uma entrevista, você vai passar. Se você fez uma prova, você vai passar. Maria Padilha fala que realmente vai ter prosperidade nos seus caminhos. Vai ter um equilíbrio financeiro para você aí. E vai destravar a sua vida. Salve Dona Maria Padilha, salve a sua força. Primeiro recadinho. Segundo recado da Dona Maria Padilha. Como foi falado, o bloqueio e a dificuldade da sua vida vão acabar. Dona Maria Padilha falando que vem uma mudança importante nos seus caminhos aí que vai trazer alegria e felicidade. Alguma coisa nova vai acontecer que vai ser muito bom para você, que a Dona Maria Padilha fala. Na área profissional, na área de estabilidade, na área financeira. Dona Maria Padilha vai revelar a terceira e última revelação do baralhinho da cor azul. Para quem quer amor, vem encontros aí, tá? Vem encontros amorosos com uma pessoa que você já conhece ou pode ser com alguém novo. O importante é que vem encontros amorosos aí. Na verdade, aqui é com alguém do passado. Maria Padilha tá falando aqui para mim aqui. É alguém que sente a sua falta, que se afastou sentindo amor, que virou as costas sentindo amor. Se a pessoa vem, você vai ter a oportunidade de olhar para ela e decidir o que você quer. Se a pessoa pensa tanto em você que chega a sugar a sua energia, vem esse encontro maravilhoso aí, porque essa pessoa tem medo de te perder de vez. Essa pessoa tem medo que você saia de vez da vida dela. Recados da Dona Maria Padilha para sua vida, canal Enigma do Oriente. Qual o recado da Dona Maria Padilha aqui, hoje, número 4, baralhinho da cor branca. Salve Dona Maria Padilha. Recado da Dona Maria Padilha. Salve Dona Maria Padilha. Primeiro recado da Dona Maria Padilha é o seguinte, pessoal. Sua vida está sendo arrebentada,
está sendo atingida por magias espirituais, tá? É isso. Por isso esse bloqueio, por isso que não dá certo as coisas, por isso que fica batendo na trave. Tem que fazer alguma coisa aí, você que escolheu o número 4, hein, pessoal? Segundo recado da Maria Padilha para você. Dona Maria Padilha manda te dizer que quem saiu da sua vida vai voltar, tá? Essa pessoa volta, volta querendo você, volta arrependida, volta querendo um encontro íntimo, volta com muito desejo, volta tentando consertar as coisas, tá bom? Alguém que finalizou uma história com você, essa pessoa volta. Segundo recadinho da Dona Maria Padilha, qual é o terceiro recadinho? Terceiro recadinho, como eu falei, uma grande virada acontecendo, quem te abandonou volta querendo botar uma aliança no teu dedo, querendo um compromisso sério com você, porque não tem como ficar longe de você, né? É o que a Dona Maria Padilha fala pra você aqui. Um reviravolta acontecendo e essa pessoa se reaproximando de você. Gostou? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Gratidão! Enigma do Oriente.